Oi, gente! Aqui, vamos dar um rolê aqui comigo. Eu tô aqui indo no outro bairro e eu vou levar vocês comigo pra vocês conhecerem um pouquinho aqui da cidade. Antes que eu mude, né, galera? Porque a minha fé hoje, ai, tá elevada. Tem dia que ela tá zerada, vou confessar. Mas, gente, tem dia que ela tá assim... Ai, elevadíssima a minha fezinha em Deus, tá? Então nós vamos conhecer um pouquinho aqui dessa cidade. Ai, que eu não sei negar, não sei ser hipócrita, que eu não gosto daqui de jeito nenhum. E eu não me canso de falar. Ô Zélia, se você falar alguma coisa, eu vou sentar a mão na sua orelha, pocuda. A Zélia é minha amiga. Ai, eu gosto de você nunca mudou daqui, filha. Por que você gosta daqui? Você nunca saiu daqui? Vai morar no sossego, não sei se você vai querer voltar. Você também queria ir pra Ilhabela. A Zélia é minha amiga, gente. Ela mora aqui em Mogi. Ela é a louca da Melissa. Ela tem umas 375 Melissa, a Zélia. Eu não, galera. Você viu que eu vou tô enviando o vídeo aí? Não sei se já foi. É... Só tenho 9. É muito já, né? Só tem 2 pés. Ah, mas é que assim, né? É isso mesmo. Nossa! Caminhão ali folgado. Ele não tem visão, tá vendo? É igual esse carro aqui, não tem visão na frente. É um saco. Tomei um susto, gente. O lugar que eu vou é longe do meu bairro. É o oposto. Vai dar bem uns, nem sei quantos minutos, tá? E aí teve uma pessoa que veio em casa agora me pagar. Uhul! Graças a Deus! Gente, negociei a fatura, a anuidade da fatura do cartão. Não, fatura não. Anuidade. Caraca! 3,41, você é louco? Todo ano essa ladainha. Aí eu ligo pra cancelar e brigo e tal. Porque quando vejo, já paguei a primeira. Já tô pagando a segunda que eu percebo. Porque os caras colocam atrás da fatura. Anuidade, fica esperto aí. Sabia que você pode como fala? Negociar anuidade? Eu reduzi de 120, metade do preço, por 62 em 3 vezes. Mas nossa, a gente tem que ficar brigando, sendo que eu tenho outro cartão que é free. Se eu gastar R$1 no cartão no mês, eu sou isento da anuidade. Ai, é que o cartão é bem antigo. Mas eu vou tentar a última vez, ano que vem, não sei não. Queria cancelar, né? Bobeira. Eu não uso ele quase. Só numa emergência. Mas a moça tem uma lábia. Eles não querem perder cliente, né, gente? Então você que tem cartão de crédito aí, olha aí a sua unidade. Se for nacional já tá caro, imagina internacional. Então você vai e negocia. Tá? Sabe que eu tô lembrando agora esse vídeo que eu tô fazendo aqui agora? Esse vlog. Tem um cara que eu assisto ele que mora nos Estados Unidos, ele é caminhoneiro. E ele filma assim toda a entrega que ele vai fazer, toda a viagem que ele vai fazer. Só que ele filma um lugar bonito, neve e tal, né? Filma, sei lá, Nova York. Eu tô filmando Mogi mesmo. Mas tudo bem, vai, gente. Aqui é Mogi das Cruzes. São Paulo, faz parte da Grande São Paulo. Aqui é o Alto do Tietê, que o pessoal costuma chamar. Próximo aqui tem Suzano, tem Poá, Ferraz, depois já é São Paulo, Zona Leste. Aí depois, do outro lado, tem Biritiba Mirim, Salesópolis. Você vai parar lá na Estrada de Pitas e vai lá para Caraguá e Ubatuba. Aí depois tem Bertioga, tem várias saídas aqui. Depois tem Bertioga, que você desce e vai para Guarujá. Ou você vai parar em Santos. Você cai na Rio Santos. Tá aqui na praia 40 minutos. Que mais? Depois tem a saída aqui da Mogi Dutra, que você sai pra pegar Ayrton Senna. Que você pega a Dutra também depois, que é a São Paulo Rio, mas aí pela Dutra. E também tem outra saída que vai pra Guararema, que sai Jacareí e São José, que também cai na Dutra. É isso. A Leia já tá virando mapa mundi. Só que não. Ai, gente, ali, ó.
Deus me livre, eu não gosto de passar aqui não. Mas é porque é o caminho que eu tenho que fazer. Ali é o velório municipal, ó. Logo aí na frente, ó. Minha mãezinha foi velada aí. Ai, que horror. Eu não gosto de passar aqui. Já lá vai pra 15 anos. Meu Deus. Meu Deus. Eu já estressei cedo lá no AP. Cedo não. Ontem à noite, né? Porque esse aqui é um bairro chique, viu, galera? É um bairro chique. Só tem casa, só tem mansão. O povo tudo falido, viu? Por causa que ninguém mais tem dinheiro pra pagar IPTU caro, né? Aqui só tem aquelas casas com guarita de guarda, sabe? Mas não é aqui que eu vou não, tá? Vou num bairro mais pra lá ainda. Entendeu? E é isso, gente. Tô indo lá porque pra receber uma grana que já era pra semana passada. Ó, eu não posso ficar deprimida, galera. Porque daí eu quero gastar. Lógico que também eu vendo, né? E daí acaba comprando pra mim também. E... que mais? Ai, gente. Aqui é tão lindo esse bairro. Tomara que vocês gostem desse vlog aí. Vou tentar dar uma pausa ali pra tentar depois mostrar o centro pra você. Aqui tem uma amiga minha que tem um ateliê lindo de viver. Chama Bimulá. Bimulá. Você pode entrar aí na internet, eles têm até venda online. E aí é uma amiga de infância. Daí vocês veem que as coisas delas que ela faz é linda de viver. Vou pedir pra ela pra gente gravar aí, tá? Pra vocês que se interessa por artesanato, mas você não sabe como é que é o artesanato dela. É tudo feito à mão, tá, gente? Tudo feito à mão. Cara, o painel que tá virando, tá pegando um pouco do painel do carro. Entendeu? Eu vou dividir isso aqui em duas partes, tá bom, galera? E nós vamos batendo papo aí, que eu gosto de bater papo com vocês. Aí vocês vão conhecer um pouquinho aqui da onde eu moro. Por enquanto, porque a hora que eu começar a mostrar a cidade que eu nasci, aí vocês vão falar, nossa, Lessa, realmente você é cabeçuda de morar lá em São Paulo. Então, quando eu mudei pra cá, você vai conversar com um, conversar com outro, eu tava lá no Poupa Tempo. Ah, tem gente que não sabe o que é Poupa Tempo. Poupa Tempo é um lugar que você tira um documento rápido. E você poupa realmente o seu tempo. Enfim. Tava conversando com um cara lá, que ele foi transferido pra Curitiba. Porque tem paralelepípedo, tá, galera? E ele falou, eu falei que eu era de Minas, tal. Qual cidade? Ele falou, São Lourenço. Eu falei, São Lourenço, cidade turística. Ele, ah, e você veio pra Mogi? Você tá com titica na cabeça? Eu falei, ai, moço, ossos do ofício. Gente, vocês estão com um saco pra aguentar a Léa reclamando? Porque hoje já acordei, já chorei. Já falei com Deus, ontem fiquei orando até a meia-noite pra Deus me dar a vitória. Porque, nossa, gente, então, vou tomar uma decisão aí. Eu tô a fim de baixar o valor do imóvel pra ver se vende. Já baixei. Eu não vou ficar aqui por causa de uns mil, não. Esperando aí a morte da bezerra. Sai fora. Sai fora. Porque eu tava aqui pensando, eu vi um imóvel na internet. Eu tudo que vi foi bairro, tá, gente? Eu não passei no centro, não. Vou fazer essa outra parte na volta. Tá? Daí eu vou fazer em duas vezes. Eu vou fazer mercado, porque hoje é dia de feira. Tá? Ai, eu já não tô afim nem de cozinhar pra falar pra vocês. Cozinhei tão direitinho de ontem, mas hoje. Hoje eu tô deprê. Isso aqui é Mogi. O vídeo vai ficar longo e vai ter a parte 2. Bom, gente. Ui, farol. Ui. Galera, todos esses prédios aí, ó, é do governo, é do CDHU, tá? Companhia de Desenvolvimento Habitacional Urbano. Aí aqui o pessoal se inscreve tudo quanto é lado. Aí vem gente lá da Zona Leste, lá de outros lugares, não sei pra onde aí, e vem morar aqui.
aqui teve muito problema, sabe, gente? Tava ficando até meio... Esse bairro aqui eu não gosto muito, não. Tá ficando até meio violento. Já o contraste aqui do lado, olha. Olha lá. Tá vendo? Esses prédios chiques aí. Olha lá, ó. Esses prédios chiques ali do lado, altão. Já é gente que tem grana. Mas nem de prédio eu gosto. Nem de apartamento eu gosto. Tá? Eu vou encerrar aqui. Esse... Tá vendo, ó? Eu vou encerrar aqui, amores. Depois eu vou fazer a parte 2. Tá? Esse percurso não foi legal. Mas não tem problema não. Que isso é pra deixar registrado. Pra eu nunca mais depois ter que passar por aqui. Porque, nossa... É um saco. Alô, galera. Vou encostar ali que eu vou receber de uma amiga minha. Que tá todo mundo assim em crise, tá difícil até pra receber das pessoas. Tá? E ela paga direitinho essa daí, graças a Deus. E enfim. Daqui a pouco a gente se fala mais no 2. Tá? Ai, passa aqui na. Ó. Aqui é uma porcaria, tem tudo essas passagens de nível de trem, é um horror. Ah, meu suporte ali, ó. Beijos.